Olá, você que está aí nas redes sociais, nós separamos o top 3 das séries mais vistas nos streamers aqui no Brasil. E olha só, antes de mais nada, você deve assinar o seu plano mensal. A partir de R$ 30,00 você tem acesso a séries, filmes, canais ao vivo e muito mais, tá certo? Entre em contato com esse número que está aqui na tela e assine já. Olha só. Em terceiro lugar, nós separamos, baseada no livro Fogo e Sangue. A série serve como um derivado de Game of Thrones, que narra a história da Guerra Civil, gerada pela disputa do Trono de Ferro, mais conhecida como a Dança dos Dragões. Situada mais de 200 anos antes dos eventos da série original, acompanhamos a Guerra Civil que acontece enquanto os meios-irmãos almejam o trono após a morte do pai. Como descrito na série principal, no tempo em que a família dominava os Sete Reinos, a casa era conhecida por seus imponentes dragões, que assim como a família, acabaram praticamente extintos após o conflito interno. Firstborn child, Rhaenyra. No queen has ever sat the Iron Throne. E no top 2 separamos a série Arcanjo Renegado. A Arcanjo Renegado acompanha a história de Mike Rael, interpretado por Marcelo Melo Jr., um sargento incorruptível, comandante de uma equipe do BOPE no Rio de Janeiro. Depois de se envolver em uma operação que terminou em chacina, ele é transferido para uma unidade policial no interior do estado. Mike Rael, enlouquecido de raiva, busca vingança pela morte de um amigo e colega de equipe. Nessa perigosa busca por justiça com as próprias mãos, ele enfrenta pessoas poderosas e corruptas e acaba adentrando o sombrio mundo do crime organizado do Rio de Janeiro. A série apresenta a cruel situação da violência policial na periferia e explora as relações com os interesses políticos e redes de corrupção. Falei, gente, que não tem pena de morte! Mas pra preto e pobre sempre teve. E em top 1 separamos Mike, além de Tyson. Acompanhamos a trajetória do famoso boxeador Mike Tyson desde a complicada infância e adolescência até a sua ascensão no pugilismo. Conhecido por sua excentricidade como ter um tigre como animal de estimação, a minissérie apresenta detalhes mais profundos e poucos conhecidos do público sobre a vida do atleta. Agora você escolheu seguir o caminho do mal. Vai chegar, Mike. Então tá aí, você pode conferir essas séries, filmes, canais ao vivo, entre diversos outros conteúdos, assinando por mês a partir de R$ 30, ligando para esse número que tá aí na sua tela. É o 819-9398-8933. É o Recife Extremior. A gente se vê no próximo vídeo.